Gente, olha só, gente. Olha só. E de novo, vou jogar esse jogo aqui. Esse jogo é muito legal, gente. Vamos jogar esse jogo. Peraí, gente. Ó, é assim que começa o jogo, gente, ó. Aí as pessoas escolhem pra onde elas querem ir. Ó, elas escolhem. Ó, tem como escolher ali. Eu tô vendo as pessoas que vão entrar ali. Acho que eu também vou entrar aqui. Ó, tá todo mundo entrando aqui. Aí, volta. Tem que voltar, gente. Aí vai entrar no jogo. Ó. Ah, tá entrando. Entrou. Lava a mão. Não posso, não. Eu tô gravando. Tô gravando. Daqui a pouco vai cair a luz, hein? Aí vai começar o terror. Aqui é a nossa sala. Vamos logo na nossa sala, hein? Ah! Fecha. Ai, que isso? Tá me empurrando, por quê? Não consigo fechar. Pronto, fecha. Ô, seu maluco, fecha isso. Fecha isso. Pra fechar, hein? Fecha. Não tá, não deve estar gravando o som do jogo. Fecha. Oi? Ele tá me dando susto, esse bosta. Para de me dar susto. Fecha! Já falei pra você fechar. Fecha isso. Fecha! Pô, já vai começar a palhaçada. Eu quero isso fechado. Deixa isso aberto então. Pronto. Acabou. Quando o animatrônico vi que era palhaçada, não. Eu quero nem saber. O animatrônico tá ali na porta, morre você. Ui. Tô vendo nada. Tá muito baixo isso aqui. Deixa eu aumentar aqui. É, tá alto. Ó, tá bem alto, hein? Peraí, deixa eu clicar aqui, gente. Ah, tá gravando. Eu tô ouvindo o cara falando, só que ele tá falando em inglês, eu não tô entendendo nada. Ele quer deixar isso aberto? Então deixa. Vou aproveitar que ele tá parado ali, ó. Ele tá falando nada com nada, o cara, que eu tô entendendo nada. Meu Deus. Ai,
Sumiu. Eu tô ouvindo um barulho muito estranho. Eu só tô querendo ver, você não deixa. Quero fechar a porta, não deixa. Vou ficar aqui parada, velho. A energia tá acabando, mas quando deixa a porta fechada, é melhor. Quer dizer, quando deixa a porta aberta, a luz termina. Não dá pra subir aqui, eu queria subir. Olha, dá pra subir. Olha, eu subi nele. Subi nele. Já ia fechar a porta. Ia ficar só ele lá. Por que você tá me olhando? Sai, você tá mais chato do que os animatrônicos. Sai. Vou me esconder aqui. Eu acho que eu vou controlar por aqui, ó. Tem um negócio aqui que dá pra controlar. Ó, esse aqui. Ó, ele tá olhando ali, ó. Pera aí, eu não consegui ali. Ele tá vendo as câmeras, eu também vou ver. O Bonnie saiu dali, gente. A Tika também. Olha quem deve estar. Tô vendo nada. Ah! Ué, cadê o cara? Aí, ele aí. Ele tá olhando aqui as câmeras. Vou ver aqui. Ai. Ai, a Tica, sai daí, veja. Vem pra cá. Maluco, a tica ali, seu burro. Eu vou te fechar aí, hein? Ai, a tica é muito bizarra. Acende aí a luz que eu quero ver. Eu tenho que fechar a porta, você não sabe? Ué, a Tika sumiu? Eles não querem fechar a porta porque vai acabar muito rápido a energia. Eu não quero saber, eu quero só fechar a porta. Ué, ele saiu por quê? Cinco da manhã. Ai, que isso? 5 da manhã lá.
Oi, eu vi alguma coisa. Por que fica tudo preto aqui? Eu quero ver as coisas. Eu não tava conseguindo ir pra frente. Tem um bicho ali. Se querer me matar, é isso? A próxima vez eu vou te deixar lá fora, hein? Da próxima vez você vai ver. Dá pra confiar, não. A Tica tá ali, doida pra me matar. Sai. Eu vou te deixar lá fora, hein, se ficar de palhaçada. A energia tá acabando, já era. Noite incompleta. Tá, agora tira essa porcaria da minha tela. Ui! Passamos essa noite! Ah, passamos. E agora, vamos pra onde? Eu vou ir também. Ah, não tem como não. Acho que eu vou aqui. Oh, hard mod, não sei o quê. Vai. Vamos, gente! Eu vou ficar aqui. Volte, volte! Começou a nossa noite. Clica na tela pra ver se acontece. Não, acontece nada. Olha, fica tudo coisado aqui. Vamos encontrar a nossa sala. Vamos na nossa sala logo. Não, nem aqui não. Nossa sala é pra cá. Agora eu já sei das coisas. Aí a nossa sala, gente, vamos. Fecha isso aí. Vai, gente, agora eu sei que não é pra fechar a porta. Cadê o outro? O outro ficou perdido lá fora. Enzo de não sei o que, qual é o nome dele? Enzo Dordo, é. Eu não vou cuidar das portas, não. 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 Brincadeira, não vou falar, não, mas eu não vou cuidar, não. Não, ó. Eu não vou cuidar das portas, não. Vou cuidar das portas, não. Que daí vai ser. Pera aí, eu tenho que tirar o chat aqui. Não tô conseguindo tirar. Pera aí. Pronto, tirei. Que isso na minha tela? Gente, também quero ver as câmeras. Quero ver as câmeras também. Sai daqui, gente. Quero ver as câmeras. Sai, pô. Que isso aqui? Tem um negócio pra clicar aqui, só que eu não tô conseguindo fazer nada. Sai! Quero ver as câmeras! Quero ver as câmeras, só que eu não tô conseguindo. Consegui! Eita! Tica tá ali, bom entrar no lugar, Fox não sei. Tô tampado aí, não sei. Tá tudo preto aqui. Oi! Cadê o cara? Sumiu! Pera aí, deixa eu ver aqui. Três pessoas. Quer dizer, duas pessoas. Quer dizer, tem três pessoas, né? Mas. Olha, o cara tá aqui. Tá muito escuro. A cara do cara tá toda preta.
lançar aqui. Quero você aqui na perto de mim, não sai. Tá bem chatinho, tá acontecendo nada. Eu quero ver a Tika, quero ver o Bonnie, quero ver o Fox. Você tá ligado nas câmeras, hein? Meu Deus. Vocês cuidam aí da coisa aí. Acho que vocês cuidam, não. Esse negócio não clareia nada aqui. Vou botar a luz na cara dele. Ninguém saiu do lugar ainda? Nossa, na hora. Eu quero ver o bicho. O que que é isso aqui piscando? Ah, deve ser a luz, só isso. Que isso? Ai. Ai. Olha o barulho. O barulho, meu Deus. Tá assim, ó. Que isso? O cara tá doidão. Ué, tá paradão aqui? Tá fazendo nada? Tô todo cagado, olha lá. Todo cagado assim, para lá. Todo cagado de medo. Eu não tô, não. Tá mó chato. Tá Fox, nada parece. Pô! Era pra, eu acho que era pra ter mais do que duas, quatro, três pessoas. Era pra ter quatro pessoas. Mas acho que uma saiu. Tá mó chato aqui, hein? Estão toda hora ligando a luz. Fecha isso. Confia. Aquele cara só tá nas câmeras, que isso? Meu Deus. Eu vou te fechar aí se você ficar de palhaçada. Vou te fechar aí. Você viu o Fox? Cadê? Ah, não tem nada aqui. Isso tá de palhaçada mesmo. Ah, vai cagando no mato. Para de ficar abrindo e fechando essa porta. Né? Já tá acabando. Vai todo mundo morrer. Eu vou sair correndo dessa sala quando aparecer o Fred ali. Vou correr. Apareceu o Golden Fred ali. 4%. 3%. 2%. 1%. Pode ficar fechando essa porcaria. 1%.
0%. Já era! Todo mundo morreu! Já vou ligar minha lanterna aqui. Gente, eu caguei aqui, gente. Acho que eu. Eu tô vendo nada, essa lanterna é um lixo. Cagar no mato, vai cagar no mato todo mundo. Não sobrevivi, não sobrevivi nessa bosta. Pelo menos tu escuta como é que eu vou ver as coisas. Triste. Quem sobreviver aí, fala aí. Tchau, gente. Morri, mas tô aqui de boa. Tô nem aí que eu morri. Tchau, gente.